Bom, dando continuidade ao ciclo de palestras, nesta última palestra deste seminário receberemos Guilherme Paim Mendes, da SEDEPAR, que falará sobre o tema Portal de Serviços do Estado do Paraná para Dispositivos Móveis. Trabalha com desenvolvimento web há 15 anos, é analista web designer na SEDEPAR desde 2008. Atua na área responsável pelos portais e interfaces de sistemas e mobilidade do governo do Paraná. Com a palavra, Guilherme Paim Mendes. Boa tarde a todos. Obrigado pela oportunidade. Está muito baixo, né? Bom, a ideia é apresentar aqui o histórico que a gente tem do desenvolvimento para dispositivos móveis. O que a gente anda fazendo lá na empresa. SEDEPAR é a companhia de informática do governo do estado, responsável pelo TI. Na SEDEPAR existe um comitê de mobilidade que está organizando projetos, trabalhando dentro de cada área na empresa e prospectando junto aos clientes algumas outras oportunidades. A parte da arquitetura está sendo desenvolvida com outras gerências e eu especificamente estou na GSM, a Gerência de Comunicação para Multimídia da Cristiane Steio. E a gente está trabalhando desde o desenvolvimento de sites normais, protótipos de sistemas e também a parte de desenvolvimento para mobile. Acho que eu não preciso nem entrar muito na parte de para explicar qual que é a importância do desenvolvimento para dispositivos móveis, como o cenário hoje é fundamental, o tamanho que ele tem e a importância agora e para o futuro do desenvolvimento web. Uma informação que é interessante levar em conta, ainda em 2008, logo depois do lançamento do iPhone, o pessoal do Google se assustou que a quantidade de dados, de tráfego que ele estava gerando eram quatro vezes maior do que de telefones convencionais. Isso dá uma noção de como o mercado cresce e o uso de tecnologias como smartphones permite um crescimento absurdamente grande e exponencial, eu diria. Vou tratar basicamente dos sites móveis e do que a gente está inventando ali em relação aos que a gente chama de aplicativos web e por aí vai. Esse é o sitezinho da Agência Estadual de Notícias, que a gente começou a trabalhar ainda em 2008, foi um experimento, a gente estava trabalhando só voltado para iPhone, sem muitas exigências e mais para experimentar, descobrir o que poderia funcionar e o que não funcionaria. Ele ainda é trabalhando em cima do ZUPS, que é o nosso gerenciador de conteúdo, nosso CMS. A gente trabalhou com IUI também, que é uma solução de JavaScript, que trabalha mais com a parte de front-end, com a saída. E também utilizamos algumas ideias vindas do WordPress, tendo que criar PHPs específicos e soluções muito específicas para resolver a situação. Serviu como base, serviu como experiência, e deu para avaliar o que funcionava melhor e o que não funcionava. No final do ano de 2010, nós começamos a trabalhar no novo portal para o governo do estado. Esse portal tinha grande foco nos serviços. Existe uma quantidade muito grande de serviços disponíveis no governo. E esse novo portal, além de ser retrabalhado na sua parte, vamos dizer, tradicional, para desktop, também começou a ter uma versão com uma saída móvel. Ainda é um experimento. O principal trabalho era mais nos UPS, para fazer alterações que permitissem que ele tivesse uma segunda saída específica. Nós trabalhamos com algumas soluções que já estavam vinculadas aos UPS e não agradou, não deu muito certo. Testamos algumas coisas de CSS também, que é uma área que cresceu e evoluiu bastante nos últimos tempos. E depois desse período do final de 2010 para 2011, começou o trabalho de desenvolvimento do portal móvel do governo do estado. Ele foi lançado oficialmente em fevereiro de 2011,
juntou o trabalho de diversas equipes e diversas pessoas dentro da empresa. Foi feito num tempo muito rápido, num tempo bastante curto. Uma das premissas é que ele funcionasse bem com várias plataformas. A gente já sabia que não poderia trabalhar especificamente para iPhone, nem só para Android, para começar a trabalhar melhor. Parte do desenvolvimento já estava sendo feito para atender as necessidades que a Secretaria da Fazenda e do Detran tinham. E o jQuery Mobile já estava sendo utilizado como uma das opções tecnológicas, vamos dizer assim. Em função, inclusive, do prazo, a gente acabou preferindo manter a utilização do jQuery Mobile e trabalhar com uma interface que atendesse e fosse facilmente resolvida dentro dessa estrutura que ele já tem. A gente chegou a testar também o JK Touch, mas ele, apesar de muito bom, ele está voltado para dispositivos específicos, só para smartphones um pouco mais modernos. O trabalho com JavaScript de forma um pouco mais avançada. Pela questão de prazo, o conhecimento que a gente tinha também acabava limitando um pouco o que poderia ser feito. Aí, passando rapidamente, no final do ano passado, já havia necessidade, já havia uma evolução natural do portal que estava disponível para os usuários, acrescentar dados tanto de serviço quanto informações específicas. E o caminho natural era apresentar aquilo que a gente já tinha no portal tradicional. Os serviços especificamente, eles foram selecionados na nossa base de cerca de 1.400 serviços. O que era urgente, aquilo que era importante dentro do contexto de mobilidade e aquilo que apresentava conteúdo relevante para esse contexto foi acrescentado. As ações que você tem são as mesmas, a URL vai ser a mesma, vai estar tudo funcionando da mesma forma, independente do dispositivo que você esteja acessando. Carteira de identidade, tudo funciona da mesma forma. Serviços rápidos, que foi a agregação dos serviços que nós já tínhamos, anteriormente feitos especificamente para mobile, também foram acrescidos aqui de boletim escolar. A gente tem o IPVA que já estava presente, é um recurso importante, porque o pagamento, pelo menos a verificação para o pagamento do IPVA já está disponível direto ali no dispositivo. Mantivemos a utilização do jQuery Mobile, porque também o prazo novamente era curto, e a gente conseguiu evoluir e utilizar ainda melhor a solução técnica que nós tínhamos. Outra questão importante foi a utilização do HTML5 de uma forma um pouco mais padronizada, melhor organizada, a utilização dos temas. Esse aqui foi um outro projeto importante, um projeto super rápido, feito em cima do Verão Paraná, que também tem a sua versão normal. Ele apresenta informações de vulnerabilidade, ondas, clima, do trânsito. Ele tem uso do Twitter centralizando informações de órgãos diversos. O Carlos Roland, nosso web designer, trabalhou em cima do tema zerado do jQuery Mobile, pegou a versão normal, pegou a versão dele e começou a trabalhar em cima desse tema, seguindo sempre que possível os padrões, os critérios que já existem meio pré-estabelecidos. E bastante Firebug, muita ferramenta para conseguir entender o funcionamento normal do jQuery, como é que o tema trabalha e como é que a gente poderia fazer com que ele funcionasse numa camada separada da estrutura e do código. Dentro de aplicações nativas, a gente não entra muito nesse tema. Sabemos que tem vantagens e desvantagens na sua utilização, desde a existência das diretrizes de design, de desenvolvimento, essas famosas guidelines. A Apple é uma que tem isso muito bem organizado e desenvolvido. Performance também, em geral, nessas aplicações nativas sempre é melhor. A utilização de recursos específicos, recursos offline, recursos do aparelho, de sensores, acelerômetros, GPS,
recuperação de informações, eu quero a lista de contatos do celular. É mais fácil trabalhar se eu estiver trabalhando com uma aplicação nativa. Ao mesmo tempo, é difícil encontrar tantas pessoas capacitadas para desenvolver, né, suas linguagens nativas, no seu Objective-C e por aí vai. O tempo, por consequência, de desenvolvimento acaba sendo maior. Eventualmente, você tem que seguir as diretrizes e o modus operandi das lojas que vão estar ali fornecendo esse aplicativo. Isso, embora tenha vantagens, também acaba atrapalhando um pouco o nosso processo, que precisa ser mais rápido. E é difícil dar um deploy que atenda iPhone, Android. A gente sabe que tem o Windows Phone aí. O Windows Phone 8 já tem características também específicas que vão precisar ser levadas em consideração. E o fato é que em 6 meses o meu cenário vai mudar e daqui a 12 meses o cenário vai mudar novamente. É importante que a base esteja muito bem feita, que haja fundamentação naquilo que esteja sendo feito, mas se apegar a soluções técnicas é sempre muito arriscado. A gente não sabe quanto tempo aquilo vai durar, então tem que tomar um pouco de cuidado aonde a gente vai investir o nosso dinheiro e o nosso tempo. No governo do estado, como eu falei, a tendência é começarmos a entregar alguns aplicativos nativos no final desse primeiro semestre, muito provavelmente, principalmente aplicativos relativos à área da fazenda. Já tem algumas coisas bem encaminhadas, alguns projetos encaminhados. O comitê de mobilidade dentro da empresa tem diversos projetos já levantados e alguns já bem encaminhados. Em função da necessidade de licitação, tanto de aparelhos e treinamento, alguns treinamentos devem acontecer por volta de março já desse ano, mas alguns projetos, alguns trabalhos já estão sendo desenvolvidos e estão bem encaminhados. O que a gente chama de soluções híbridas, para depois trazer uma solução nativa, é a utilização de soluções como o PhoneGap ou o App Accelerator, permitem que você desenvolva com conhecimento de front-end, de HTML, de CSS e JavaScript, e depois gerar versões para os diferentes dispositivos. Nós estamos testando isso ainda, também é um processo um pouquinho lento, mas a tendência é também utilizar soluções como essa para a entrega de aplicações que sejam nativas, que utilizem alguns recursos que, quando a gente trata só de web, fica um pouco mais complicado de trabalhar. A questão das aplicações web, das aplicações web móveis, o interessante é buscar as múltiplas plataformas e ter a disponibilidade de, mesmo com qualquer tipo de browser, ele conseguir abrir os aplicativos. O uso de padrões web, as tecnologias abertas, como HTML, CSS, ECMAScript ou JavaScript. Oi. Bom, vamos lá. Pequenos problemas técnicos. O importante no desenvolvimento dessas aplicações web é a utilização dessas tecnologias abertas, sempre possível, padrões web, a liberdade, as opções de escolha, desde a facilidade de desenvolvimento até a forma com que a gente distribua esse aplicativo. O próprio W3C tem um guia de melhores práticas para aplicativos móveis. Um exemplo que a gente tem trabalhado nos últimos meses lá na Celepar é a rede executiva de governo. É uma grande ferramenta que facilita a comunicação e o acesso às informações no primeiro escalão do governo. Então, governador, secretários, presidentes, eles têm acesso a uma solução para tablets, que
entre outras coisas, facilita a comunicação entre eles, a recuperação de informações, acesso a informações que podem ser cruciais e precisam ser entregues de forma muito rápida. Esse é um aplicativo que a gente chama, é uma solução mista, uma solução híbrida. Foi possível criar, por exemplo, no iPad, um ícone simulando um aplicativo nativo. Essa aqui é a carinha dele. Ele funciona como um mosaico, apresenta algumas informações na parte superior que podem ser expandidas. Vai apresentar desde sistemas simples de links para páginas, acesso rápido a links que são personalizáveis, o usuário pode alterar e incluir esses cubos do jeito que quiser. Ele vai trazer desde informações triviais de previsão do tempo e aeroportos, até a agenda do Expresso, os indicadores relacionados às nossas soluções de BI, indicadores da Secretaria de Segurança Pública. Tem uma versão simplificada do Expresso integrada com o nosso gerenciador de documentos. Ele está trabalhando em cima dos UPs. E é um projeto que vai ter muitas novidades, já está trazendo um bom impacto e vai trazer bastante novidades aí nos próximos meses para a gente. Aqui é uma área administrativa dele. O interessante é que é uma solução em cima dos UPs, onde a gente trabalhou com JavaScript, CSS, HTML, tecnologias abertas, que muita gente conhece, muita gente domina, e organizado e bem feito, permite com que a gente faça desde soluções de flip, poder girar uma caixinha. Então ali onde eu tenho configurações, eu posso arrastar e soltar esses elementos. O deploy está centralizado, então a qualquer momento eu posso fazer uma alteração, uma melhoria, correção de bug, e isso imediatamente está disponibilizado para o usuário. Esse aqui é um modelo de teste que a gente está desenvolvendo para quando ele estiver em modo paisagem, a interface mudar completamente, atender aquilo que é interessante para o usuário. A capacidade de personalização da solução é bem interessante. O que a gente está trabalhando bastante agora é em relação à organização dessa estrutura que foi desenvolvida, para que ela siga padrões, para que ela seja facilmente compreendida por outros desenvolvedores. Que haja melhorias em relação ao armazenamento local, a trabalhar e funcionar de forma offline, a utilizar melhor os recursos de geolocalização. Ele tem um uso intensivo de JavaScript e JSON, e a gente precisa dar uma melhoradinha ainda nisso, fazer com que a solução ainda seja mais rápida e mais eficiente e funcione realmente em diversas plataformas. Hoje ela já foi, embora originalmente ela tivesse sido pensada somente para iPad,
Oi. Beleza. Interessante tanto das soluções para os sites móveis, quanto para essas soluções, vamos chamar híbridas, de aplicativos web, o aprendizado que se tem. A gente está trabalhando muito com HTML, muito com CSS, muito com JavaScript, muito com soluções por trás também, que são importantíssimas. Foi importante ter parceiros para trabalhar. Eu tive a sorte, por exemplo, nesse projeto especificamente, trabalhar com o Fabiano. Ele auxiliou bastante toda a parte tanto de back-end quanto para desenvolver depois essa saída visual. Nós utilizamos diversas soluções, embora quase tudo tenha sido feito manualmente. Detalhes como plugins para scroll que funcionassem independente do dispositivo, não só no iPad. Evidente, ainda mais depois de um projeto como esse, a necessidade de trabalhar sempre com uma arquitetura orientada a serviços. Dá muito trabalho quando a gente não consegue as informações de um jeito simples. Uso de recursos variados, desde mapas mentais até o Mantis alterado para controlar detalhes de bugs e melhorias que precisam ser implementadas. Esse trabalho em equipe também fundamental, muita gente junta para conseguir achar uma solução mais rápida. Na sequência eu vou passar só alguns exemplos do que a gente andou encontrando no caminho do desenvolvimento, tanto desses sites móveis quanto das soluções híbridas, para que vocês também depois deem uma acessada ou entrem em contato e a gente pode trocar mais informações. Que traz uma série de informações e traz uma estrutura que é interessante começar a seguir. O uso do jQuery Mobile, que a gente trabalhou na parte dos sites móveis. Diferente do que a gente tinha no início de fevereiro do ano passado, onde era uma versão ainda alfa. Hoje o jQuery Mobile está estável, já passou da sua versão 1.0, isso é bem importante. O uso do tema, ele está bem melhor organizado, ele já trabalha seguindo uma lógica que a solução de user interface do jQuery normal trabalha. Então é possível escolher quais temas você vai utilizar, não precisa carregar tudo, acaba sendo específico, é fácil de trabalhar. Outra questão interessante de jQuery Mobile é a abrangência, a quantidade de projetos que estão sendo desenvolvidos a partir dele é muito grande, mas ao mesmo tempo nós encontramos dificuldade em especificar qual que é o padrão ideal de desenvolvimento, qual que é o jeito certo, tanto de criar plugins, criar alterações, às vezes tem detalhes visuais que é difícil de trabalhar, dá uma certa dor de cabeça para criar algo além daquilo que o tema original propõe. E como fazer isso? Se essa alteração vai ser feita em arquivos de CSS, por exemplo, separados, se a gente vai sobrepor aquilo que já existe. A gente ainda tem algumas certas dúvidas, mas está caminhando bem no sentido de achar a solução ideal. Seja no uso de jQuery Mobile, seja no uso de outras soluções e outros frameworks de desenvolvimento de JavaScript para mobile, até apresentar uma solução nossa que atenda especificamente nossa necessidade e, por consequência, a necessidade de outros. Esses são alguns exemplos de plugins. Cada um tem feito do seu jeito, isso dificulta um pouco. Sentia Touch é outra possibilidade de desenvolvimento. É diferente. E eu estou ouvindo aqui com um retorno grande. É uma solução também interessante, ela também permite uma saída para aplicativos nativos depois. A gente ainda deu uma olhada, mas ainda não trabalhou especificamente com ele, com uma solução nossa, para ver se é o caso. Em questão de alguns meses, a gente tem isso trabalhado. Um outro caminho que a gente tende a trilhar nos próximos meses é o que tem gente chamando de responsive design, que nada mais é do que a utilização mais efetiva ainda do CSS, de media queries e de outros recursos que o CSS 3 apresenta, permitindo com que só ao diminuir a largura da tela,
já consiga criar variações bem perceptíveis na apresentação. Hoje a gente tem uma série de vantagens em relação ao que a gente tinha antigamente. Então, ao invés de gerar N versões, só com CSS a gente já consegue fazer bastante coisa. Isso agiliza muito o nosso trabalho, além de estar trabalhando com um padrão W3C bem reconhecido já, e é algo que a gente já domina bem. Outro exemplo simples, e que a gente está vendo toda semana, aparece algum joguinho disponibilizado e gerado, o que a gente chama de HTML5. Tem muito mais coisa aí no meio, mas o principal é isso. Os jogos, de qualquer forma, são sempre interessantes porque eles puxam o desenvolvimento e apresentam soluções que não tinham sido pensadas normalmente. Essa ali, ela é acessível tanto direto pelo browser como instalável, nesse caso, só para o Chrome. E por aí vai. Essas soluções híbridas ou que podem ser feitas para a web e depois jogadas para outras soluções são um caminho interessante. A gente tende a trabalhar bastante nos próximos tempos. Até o nosso infame Angry Birds já foi portado para HTML5, já funciona direto dentro do navegador. E em termos de interface, as possibilidades que a gente acaba tendo, mesmo com brincadeiras assim, são bem grandes. São experimentos bem importantes. O que é importante a gente levar em conta é que o desenvolvimento web para dispositivos móveis, principalmente aquilo que está relacionado à parte de padrões, HTML, CSS, JavaScript, a gente já passou por diversos problemas há muitos anos atrás, com a briga de Microsoft com o Internet Explorer e Netscape. A gente tinha dificuldades enormes em desenvolver para dois e depois para muito mais dispositivos. Hoje a gente está com uma fragmentação de mercado maior ainda, na quantidade de navegadores e dispositivos que acessam web maior ainda. Se a gente não começar a trabalhar com padrões, se possível com esses padrões abertos, a encrenca vai ser maior ainda. E hoje a gente já consegue, mesmo com essa fragmentação, e o HTML5 mesmo ainda tem muita pendência a ser resolvido, a gente já consegue se beneficiar ainda muito mais do que até uns anos atrás. É possível fazer e criar soluções muito boas com recursos abertos e sem precisar desenvolver ou aprender linguagens e programações específicas. Não é a solução para tudo, mas ela pode atender e vai atender cada vez mais. Ao mesmo tempo que a gente tem que desenvolver para o web nesse... Ao mesmo tempo que é frustrante, porque a gente sabe que tem coisa que funciona, a gente faz no Android e aparece de um jeito, faz no Opera e aparece de outro, faz no Chrome e aparece de outro, e por aí vai. A capacidade de entregar soluções visuais, interatividade e aplicativos realmente diferenciados, parecendo que são aplicativos nativos, é muito grande. A gente tem que conversar, entra em contato, na verdade, a gente precisa trocar informações. É só um panorama bem superficial mesmo do que a gente está desenvolvendo. E mandando e-mail ou indo visitar a gente, está à disposição aí para conversar e evoluir bastante nessa conversa. Pessoal das regionais, tem alguma pergunta para o nosso colega aqui da Celepar? Temos um aqui em Curitiba. Com esses frameworks de JavaScript, ele garante uma similaridade da interface independente do dispositivo? Tem alguns frameworks para desenvolver esses aplicativos híbridos que eles trabalham de forma abstrata. Você vai dizer que você quer um botão e o botão vai ser adaptado e vai ser exibido de acordo com aquela plataforma, mas tem soluções de frameworks como esses que estão... Aquela saída visual ele vai tentar replicar exatamente para todos eles. Essa consistência ou inconsistência da interface depende muito do projeto. A gente tem que avaliar onde é interessante com que ele exista e onde é importante com que ele siga o modelo do sistema operacional. A gente passou por anos com aquela briga. Tinha gente querendo que as combos, os selects no HTML ficassem de acordo com o visual restante dos projetos.
E outras pessoas argumentam que é uma comba, ela tem que seguir o modelo do sistema operacional e aquilo que o browser normalmente apresenta. Existem os dois modelos. E aí vai depender muito do projeto a escolha. Se essa camada visual vai estar separada ou vai ser específica de acordo com o dispositivo. A Celepar, o governo do Paraná, já tem algum projeto usando TV digital? A TV digital, eu não sei te dizer. Porque a gente está trabalhando bastante, tanto a parte dos aplicativos móveis relacionados à web, mas também a desenvolvimento a partir de agora também de aplicativos nativos. Nossos agradecimentos ao Guilherme Paim Mendes. E, neste momento, damos por encerrado o Seminário Tecnológico, Edição Desenvolvimento em Tecnologias Móveis. Nossos agradecimentos a todas e todos que nos acompanharam pessoalmente e através do serviço de vídeo streaming. Uma boa tarde a todos e até a próxima oportunidade.